Shalom Aleihi, paz seja com todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, aqui comigo, Cláudio Yehudá, e hoje, vocês estão vendo essa cabeça aqui, ó, essa cabeça aqui é desse cara aqui, ó, eu vim gravar o vídeo, e o cara pegou e simplesmente quis ficar aqui perto de mim, vou mostrar pra vocês, olha só, olha que cara mais folgado, eu vim gravar o vídeo, e esse cara aqui, quer ficar em cima de mim, ele quer gravar também. Então deixa ele aí. Ele vai ouvir a palavra de Hakadosh Baruch Hu. Bendito seja ele. Então deixa o gato aí. Bom, pessoal, eu vou levantar um pouco a câmera, assim não fica aparecendo o gato. Esse vídeo de hoje eu vou fazer sobre como fazer as rezas. Por que fazer as rezas? Devemos fazer as rezas? Não devemos fazer as rezas? E eu vou dar uma dica para vocês. Eu vou usar este PDF aqui. É um PDF que eu mandei imprimir, né? Aqui é um PDF completo de um Sidur, tá bom? Manual das Bênçãos, tá bom? É um Sidur completo. Para quem quiser o PDF, eu vou disponibilizar ele completo. Para todo mundo que quiser, de graça, não vou cobrar nada por isso. Todo mundo que quiser, me chama no WhatsApp, que eu vou passar lá para vocês. Não come meu óculos não, cara. ele quer comer meu óculos. Eu vou passar para todo mundo o PDF de graça para quem tiver interesse. E para quem quiser um Sidur original, como eu digo original, assim, impresso, bonitinho, com capa, tem esse Sidur aqui, ó, que é o Sidur Sefaradi, da editora Sefer. É um Sidur completo, tem tudo aqui, tudo que você imaginar, todas as festas. É um Sidur. Aqui você vai adquirir um material com uma capa maravilhosa, tipo a capa da Torá. Tive que pausar aqui o vídeo, porque eu acho que estava baixo o volume. Então, acho que não, mas se ficou, agora vai estar melhorado. Então, esse PDF aqui tem todas as rezas, né, as orações e tudo. Só que é o seguinte, aqui você só tem o português e o transliterado. Todo mundo que quer aprender sobre a verdadeira emuná, a verdadeira fé hebraica, judaica e tudo, você precisa aprender o hebraico. Isso é indiscutível. Se você não aprender a língua Kadosh, que é o hebraico, não adianta. A gente vê no Facebook muita gente querendo fazer piada e dizer, ah, se você está lá se afogando, aí você vai gritar socorro, socorro, salva-vida, vai te salvar você se você gritar em hebraico. Então, eu não vou nem entrar na questão. Todo mundo vai ser julgado naquele grande dia, todo mundo irá responder por si mesmo. Então, fica tranquilo, naquele dia todos irão responder. Eu posso dizer para vocês que o hebraico é uma língua kadosh, é a língua que o Eterno se manifestou a teus filhos, Abraão, Isaac e Jacó, a Moshe e todos os outros, e Yeshua, nosso Mashiach, falava hebraico, né, aramaico. Então, quem quer aprender a verdade tem que falar hebraico. Aqui, por exemplo, você vai ter, ó, os dois lados, ó, o hebraico de um lado e o chover do lado de cá. É, de um lado vai estar português e transliterado, e do outro lado vai estar só hebraico. Então, como você lendo o hebraico, você vai pronunciar melhor, você vai ter um conhecimento muito maior. Quem tiver interesse em adquirir este Sidur Sefaradi, para quem é de origem sefaradita, né? Se você for um Askenazim, um Askenazi, e quiser também um Sidur Askenazi, a gente tem também, tá bom? R$130 com frete grátis para todo o Brasil. R$130, já com frete incluso, para todo o Brasil, tá bom? Quem tiver interesse, me chama no WhatsApp para pedir aqui o PDF, fala que é o PDF. Quem tiver interesse no Sidur, avisa, olha, eu quero o Sidur impresso da Sefer, R$130 com frete grátis. Antes de eu começar o vídeo, vou contar uma pequena história rapidinho, um gato saiu. Da onde veio o Sidur? Por que é o Sidur? Na época ainda de Mashiach, havia-se os sacrifícios que eram feitos. Os sacrifícios eram feitos às 9 da manhã, tá bom? Se eu errar os horários, me perdoem. Mas era feito um de manhã, um à tarde e um antes de anoitecer, que queimava até anoitecer. Então era às 9 da manhã, às 2 da tarde, o outro, se não me engano, era por volta de antes das 5, alguma coisa assim. Mas eram feitos 3 sacrifícios por dia. De manhã, de tarde e de noite. Com a destruição do templo, no ano 70, após a Era Comum, os judeus foram espalhados pelo mundo inteiro, né, os erudins, e não havia mais como fazer sacrifício, então eles falaram o seguinte, olha, a gente vai ter que substituir o sacrifício pela oração.
Então o sacrifício foi substituído pela oração. Nem todos podiam ir para onde tinha um rabino, né, para poder ensinar, para poder fazer as orações, que são feitas nas sinagogas, né? Então eles sabiam que eles seriam espalhados, eles teriam que se espalhar ali para sobreviver. Então como que eles vão fazer as orações? Nem todo mundo sabia rezar, nem todo mundo sabia fazer oração. A maior prova disso é que quando eles foram, quando perguntaram para Yeshua, nos ensina uma reza, uma oração, e ele ensinou: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Então ali ele continua, né? Ele começa, na verdade. Então aqui nas rezas, tem as rezas dos grandes sábios que substituíram as rezas pelo sacrifício. Substituíram o sacrifício pelas rezas, na verdade, né? Então essas rezas que tem aqui são rezas maravilhosas, são rezas incríveis. Aqui não tem nada ruim, aqui nada vai te deixar menor. Tudo que tem aqui dentro vai te deixar muito maior espiritualmente. Aqui é muito mais completo, tá? Aqui são 1000 e poucas páginas. Aqui eu acho que é 180 ou 200. O PDF é 200 alguma coisa, ou 100 e alguma coisa. No Sidur da Sefaradi, são mais de 1000 páginas, 1200 e poucas páginas. Mas então, esse aqui também, quem não está podendo gastar dinheiro, vai te atender maravilhosamente. Então, quando eles foram espalhados, a forma de manter as orações e manter a cultura foi criar o Sidur, tá bom? Um dia eu farei um vídeo somente sobre a criação do Sidur, eu vou dar mais detalhe, contar algumas histórias e deixar alguns pontos mais específicos. Mas hoje eu vou fazer um vídeo agora da oração da manhã, depois eu vou fazer uma da tarde e também vou fazer da noite. Mas hoje a gente vai começar com a manhã, eu vou deixar as páginas que vocês vão precisar ler e vocês podem ler e acompanhar comigo. Antes de eu continuar, um Ari, um irmão muito querido, o Arrasaia, eu não consigo falar o nome dele direito, acho que Arrasaia, um Yehudim Netzari, né? Ortodoxo Netzari. Ele me ligou, me ajudou a fazer as rezas ali com o Sidur da Sefaradi, me deu dicas muito boas, eu sou muito grato a ele por ter me ajudado nisso, tá bom? Não é ingratidão, eu sou grato demais por todos aqueles que são... que me ajudam nas minhas necessidades. Então agradeço muito ao Ari pela ajuda. Eu achei que o que ele me passou ficou muito extenso. Eu estranhei, eu não vou dar detalhes de nada para não parecer que eu estou sendo crítico ou não. Eu achei muito extenso, ele me passou lá umas leituras. Teve página que deu mais de 30 páginas de leitura. E eu particularmente eu achei muito extenso. E por que eu achei extenso? Porque as rezas do Sidur não podem substituir a oração sincera. Senão você vai virar um católico, por exemplo. Não desmerecendo os católicos, dando um exemplo, fazendo um link. Você precisa fazer as rezas, são importantes, mas você não pode, por exemplo, abandonar as orações sinceras, que é aquele momento que você fecha os olhos e fala com o Eterno, com o HaKadosh Baruch Hu, bendito seja ele. Aquele momento que você fala com ele, sinceridade, que você abre o seu coração e você se arrepende e fala com ele. Esse momento nada pode substituir. Então você tem que ter um momento de falar com o Eterno pessoalmente, como eu estou falando com vocês aqui que me ouvem. Então se você tiver ali 30 páginas, 40 páginas para fazer todas essas rezas, você não vai ter tempo para falar com o Eterno de coração. Então nesse duro aqui a forma que eu encontrei nesse aqui, mais prático. Aqui também eu dei uma resumida. O próximo vídeo, por exemplo, da tarde, eu falei com esse aqui também e vou intercalar, depois faço com da noite com o PDF, para que assim vocês possam ver que ambos podem ser usados. Esse aqui é melhor do que o PDF, não tem como discutir. Aqui é um PDF fininho, com poucas páginas. Aqui são 1000 e poucas páginas. Tem a fitinha, tem a capa maravilhosa. Fica bonito na prateleira, né? Não pode só ficar lá, tem que ser lido, tem que ser rezado. Mas vamos voltar ao foco do vídeo, tá bom? 7 minutos, eu vou pausar o vídeo e vou voltar já nas orações. Bom, por que eu pausei? Porque o meu telefone está ruim. Se o vídeo for muito grande, ele atrasa a voz. Eu falo e depois que a voz sai, e isso me deixa cabulado. Então, pessoal, aqui é o seguinte, olha. Vocês vão estar aí, quem disponibilizou o PDF comigo vai estar vendo aí que aqui nas primeiras páginas tem um índice com todas as coisas, o que vai ter nele, onde está, oração para crianças e tudo mais, quer ver? Ó? Aqui vai ter uma pequena história sobre esse Sidur, vai ter nota, agradecimentos, tem insights para contato, tá, para quem tiver, introdução. Então aqui é bem completo, tem falando aqui sobre algumas letras do alfabeto, aqui é o índice.
Por exemplo, vou ler só a primeira página do índice. O índice está na página 10. Prece matinal, bênçãos e refeições, passagens sagradas, preces para dormir. Na prece matinal, bênçãos matinais, bênçãos da Torá, a sequência da colocação do talit, ao vestir o talit katan, ao vestir o talit gadol, né? O katan é aquele que eu gosto, que eu tenho, que fica aqui no, na frente. O katan é aquele que você veste, que é tipo uma camisa, que eu estarei vendendo em breve, se assim o Eterno permitir. Colocação do tefilim, para quem tem tefilim. A leitura do Shema, ao ser chamado a Torá. Então aqui tem tudo, eu não vou ler todos os índices, senão o vídeo vai ficar muito extenso. O telefone está muito no canto, deixa eu centralizar mais aqui. Beleza, acho que assim ficou melhor. Então, pessoal, deixa eu ficar mais para cá que vai ficar bom. Isso, perfeito. A gente vai começar a leitura na página 20. Lembrando que a gente está na prece da manhã, tá bom? Nas preces matinais, ok? Na prece da manhã. Vamos lá. Vocês vão começar na página 24, tá bom? Na página 24 do Sidur. A primeira reza que ensina aqui é o Modé Ani. Deixa eu só dar uma pequena explicação sobre o Modé Ani. Algumas linhas do judaísmo acreditam que quando você dorme, a sua alma vai para o Shammai, né, ou para algum outro lugar. Vai depender de qual linha do judaísmo você está se baseando. Mas a alma sai do corpo quando você dorme. E quando você acorda, ela volta para o seu corpo. Então quando você morre, a alma ela sai e não volta mais. E quando você dorme, ela sai do corpo e ela volta. Algumas culturas antigas também acreditavam nisso. Então o Modé Ani, ele vai falar sobre isso. Eu não vou ler a transliteração para o vídeo não ficar longo. Eu vou ler só em português. Mas lembrando, você que fala hebraico, você que domina a língua hebraica, deve fazer no hebraico, porque é bom. Você que não fala hebraico, tem que fazer no português, tá? Porque os nossos sábios, eles mesmos dizem que não adianta você ler o que você não entende. Não adianta eu ler aqui tudo em hebraico e não entender o português. Você primeiro aprende o português, quando tiver fixado na sua cabeça o português, você passa para o hebraico. Agora, se você quiser ler os dois, se você tiver disponibilidade de tempo, maravilha. Porque você vai ter que acordar mais cedo. Se você levanta, por exemplo, 7 horas da manhã, vai ter que levantar 6 e meia no mínimo. Para poder fazer tudo isso aqui e não se atrasar para o seu trabalho ou não dormir muito tarde, né? Então você vai ter que se adequar a isso. Então vamos lá, vou colocar o óculos, que aí eu não preciso forçar minhas vistas para ler. Então a primeira coisa é o Modé Ani. Eu vou ler só o primeiro. Eu vou ler só em português, como eu disse, né? O Modé Ani fica só. Sou grato a ti, Rei vivo e eterno, por restaurar dentro de mim a minha alma com misericórdia, grande é a tua confiabilidade. Aí aqui ele mesmo vai ensinar você passo a passo, eu não preciso nem ler muito, porque aqui ele vai dizer, ó, em seguida as mãos devem ser abolidas a lavar, vertendo a água, uma caneca, um copo em 3 vezes em cada mão. Isso aqui para quem vai fazer a reza de lavar as mãos, tem gente que é contra, tem gente que é a favor. Eu sou a favor, eu acho uma tradição incrível. Muitos astrólogos e pessoas da cabala, cabalistas, dizem que quando você dorme e quando o dia muda para a noite, há um estalo, entre aspas, né, de troca de dia para noite, coisas impuras acontecem. Por esse motivo, por exemplo, você não pode deixar uma caneca de água destampada de noite e tomá-la de manhã, porque ela vai estar impura. A própria ciência vai dizer que é contaminação de germes e poeiras, mas na cabala, os cabalistas vão dizer que ela fica impura, então você não pode beber. Então você, entre aspas, você fica impuro à noite. Por esse motivo, você lava as mãos. Você não pode lavar no banheiro, por exemplo, porque não se reza no banheiro. Não se faz reza em banheiro, tá bom? Banheiro não é um lugar sagrado, então não se reza em banheiro. Então no banheiro você não vai poder fazer essas bênçãos, né, essas rezas no banheiro. Então eu recomendo você que, se você tiver uma pia no seu quarto, maravilha para você. Se você não tiver, pegue um balde com uma caneca d'água, leva de manhã, você vai fazer o seguinte, você molha 3 vezes cada mão, tá bom? Não pode ser assim, não pode jogar água com a mão pra cá, a água tem que vir das pontas dos dedos para baixo, tá bom? Não precisa encharcar o braço, é só as mãos, ó. Uma, duas, ó, uma vez, uma mão, uma mão, uma mão, uma mão, duas, uma, três. 3 vezes em cada mão. Depois, antes de fazer essa benção, você fica com a mão para cima, você só pode secar as mãos depois de recitar a benção.
Essa aqui é a única que eu vou ler em hebraico para vocês, mas vocês leem tudo em português, tá? É Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, Hashem kitsanu besmitvotav vetsuvanu al netiltah Adonim. Aí, depois de falar isso, significa bendito és tu, Adonai, rei do universo, que nos santificou com seus mandamentos e nos ordenou sobre a lavar as mãos. Aí, depois que você fizer essa benção, você pode secar as mãos e continuar suas rezas. Antes de secar as mãos, não pode fazer as bênçãos, tá? Antes de secar, não pode secar a mão antes de fazer a benção. Faz a benção, depois seca a mão. Tá bom? Aí, em seguida, vai vir. Aí vocês vão. Aí pra vocês, ó, tem hebraico e português. Lembrando que eu vou ler só em português pro vídeo não ficar muito grande, senão ficar enorme esse vídeo. É, bendita és tu, ainda na página 25, tá? Quando mudar de página eu falo pra vocês. Página 25. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que formou o homem com sabedoria e criou nele muitos orifícios e cavidade, e está revelado e é sábio perante o trono de sua glória, que um deles estiver bloqueado, ou se um deles estiver aberto, não seria possível sobreviver nem por um curto espaço de tempo. Bendita és tu, Adonai, que cura toda a carne e faz maravilhas. Ah, na página 26. Meu Deus, minha alma, ó meu Deus, alma que tu me deste é pura. Tu criaste, tu formaste, tu separaste diante de mim, tu preservas dentro de mim. E no futuro tomarás de mim a minha alma e devolverá a mim no futuro vindouro. Enquanto minha alma estiver dentro de mim, eu te agradeço, Adonai, meu Deus, Deus de meus antepassados, mestre de todas as obras, Senhor de todas as almas. Bendito és tu, Adonai, que devolve a alma ao meu corpo. Como eu disse a vocês, a alma vai, a alma volta, tá bom? Ah, aqui, ó. Essa benção também você deve fazer a benção. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Ok, bendito és tu, Adonai, rei do universo. Aí você vai lá, bendito é tu, Adonai, rei do universo, que dá ao galo entendimento para distinguir entre a noite e o dia. Página 26, você vai vir para a página 27, que são feitas aqui várias bênçãos maravilhosas. Podem reparar que as bênçãos incríveis, ó. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que abre os olhos do cego. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que liberta os amarrados. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que ergue os curvados. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que veste os desnudos. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que dá forças ao fadigado. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que estende a terra sobre as águas. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que dirige o homem com bons passos. Bendita é tu, Adonai, rei do universo, que promoveu para mim todas as minhas necessidades. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que cinge Israel com força. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que coroa Israel com glória. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que não me fez gentil. Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que não me fez servo. Agora a gente vai para a página 28. As maiores eu não vou ler inteira, mas vou dizer para vocês todas as páginas, tá? Na página 29, vocês vão ler, né? Bendita és tu, Adonai, rei do universo, que não me fez mulher, mas me fez conforme a sua vontade. E para as mulheres, tá? Aqui troca a palavra. Aí para a mulher vai dizer: bendita és tu, Adonai, rei do universo, que me fez mulher conforme a sua vontade. Tudo o que eu estou dizendo está transliterado, tá? Você vai poder ler em hebraico, ler em português com a pronúncia de hebraico, tá? Olha, eu vou ler essa benção aqui, só que é grande, e eu vou falar só o número de páginas, senão vai ficar muito grande. É que essa benção aqui é maravilhosa. Olha, bendita és tu, Adonai, rei do universo, que remove os sonhos dos meus olhos, a dormência das minhas pálpebras. Seja a tua vontade, Adonai, nosso Deus, Deus dos nossos antepassados, que nos faça maravilhados com a sua Torá. E nos liga os teus mandamentos, e não nos deixe cair em pecado, nem em transgressões, nem em iniquidade, nem em tentação, nem em vexame. Não permita que a má inclinação tenha ascendência sobre nós. Conserva-nos longe de má companhia. Liga-nos a Tov, boa inclinação e a boas ações. Subjuga nossa inclinação para a sobrevivência perante a ti. Concede no nosso dia e em todos os dias para encontrarmos graça e benevolência e merecer os teus olhos e os olhos de todos que nos vê. Derrama sobre nós bondade e benevolência. Bendita é tua, Adonai, que derrama bondade e benevolência sobre o povo de Israel. Então você vê que todas as bênçãos são maravilhosas. Você lê a bênção da página 30 inteira, tá bom? Vocês vão ler a bênção da página 31. 32 também vocês vão ler. Agora aqui vai entrar na página 33. Na página 33, você vai ler a primeira bênção que está aqui, ó, que é Ben Adam, Levorei, Uneuis, Lestor, Vetamud, Torá, Regnoent, Kalam.
Kulam. Essa aqui são, essa também você vai fazer, né? Que são essas coisas que não tem medida fixas. Deixar a colheita na beira do campo para os pobres. As primícias, aparecimentos, são os dias da festa. Essa bênção que vocês vão ler, tá? Porque essa bênção que tem que ser lida, essa reza tem que ser lida. A sequência do talit ao vestir talit katan. Se você usa talit katan, você vai ler. Se você não usa talit katan, você pode pular a página. O talit godol, tá? Se você usa talit godol, você vai fazer essas bênçãos. Essas bênçãos aqui é para quem usa os talit. Então, se você usa, você vai fazer. Se você não usa, você não coloca. A página 35 e 36 é falando ainda sobre talit. Na página 36 é sobre o tefilim. Se você usa tefilim, você vai fazer. Se você não usa tefilim, você não precisa fazer. A página 37 e a página 38 também é sobre tefilim. Se você não usa tefilim, você pula. Eu pulo porque eu não tenho tefilim. Agora a gente vai entrar na página 39, que é a página mais importante do dia. De você começar o seu dia bem, que é o Shema Israel. Todo aquele que crê em Derivavere, o grande Adonai, bendito seja ele, tem que ler o Shema, tem que rezar o Shema ao dormir, ao acordar e ao dormir. Isso é muito importante, tem que ensinar aos seus filhos e toda a sua descendência, tá? Esse que eu vou ler com vocês, mas ele também está transliterado, tá? E aqui no próprio Sidur que eu vou deixar para vocês, ele tem ensinando o que você tem que fazer. Ele fala o que você vai fazer, como você vai fazer, você tem que ficar em pé, você não precisa. Ele é muito completinho, então quem quiser, é de graça, me chama no WhatsApp, tem meu grupo aí, entra no grupo e me chama lá, ou entra no grupo, procura eu lá, Claudio Yehudá, me chama no privado que eu vou disponibilizar o PDF para todo mundo, tá? A leitura do Shema. Aqui vai falar sobre a leitura do Shema, a gente só vai ler o Shema mesmo. O Shema vai estar na página 40. Quando você lê o Shema, você fecha os olhos, tá bom? Tem que fechar os olhos para ler a primeira parte. Se você souber em hebraico, isso aqui é muito importante, você sabe em hebraico. Então é muito fácil decorar. Ó, Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Ou Echad. Eu acho que é Echad a pronúncia melhor. Então, Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Significa, ouve ó Israel, o eterno teu Deus é um. E esse Echad aqui, ele não é um errado composto, é um errado único. Ele quer dizer um. Então, ouve, ó Israel, o eterno seu Deus é um. Ele não é composto por 2, 3, 50, 100, nem meio, um grande, um menor, como tem gente ensinando que o Mashiach é o pai pequeno. Isso é abominação, isso é transgredir a Torá. O Mashiach não é o eterno, tá? Eu tenho que deixar isso muito claro, que isso é idolatria, idolatria. Serão todos destruídos. Então, adore somente a Yehovah, o único criador do céu e da terra, o único que criou tudo. Tudo fora dele é criação, só ele criou. Mas não vamos entrar nesse tema de novo. Então, você fecha os olhos para essa parte. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Se você não sabe de cabeça, fala em português. Ouve, ó Israel, o eterno seu Deus é um. E aqui continua, né? Que tá lá, ó. Ouve, ó Israel, o Eterno é um. Bendito seja o nome da sua glória por toda a eternidade. E aqui você vai continuar na página 41. Com toda a tua alma e todo o teu poder, e todas as tuas posses, essas palavras eu ordeno hoje, ficará em teu coração. Inclinará diante dela, ensinará diante dela os teus filhos, falará a respeito delas. E estando em tua casa, e andando pelo teu caminho, e ao deitares, e ao levantares, e atarás como um sinal sobre a tua mão, e serão como um filacheiro entre os olhos, e escreverá nos umbrais da tua casa e nos teus portões. Isso aí é a mezuzá e o tefilim. Tefilim que fica na testa e na mão, por isso que o Yehudim coloca na mão e na testa o tefilim. E a mezuzá na porta, eu já fiz vídeo aqui no canal, falando como fazer, ensinando, tá bom? Procure no canal e sobre mezuzá, tá bom? Tem uma playlist que chama As Doutrinas que Seu Pastor Não Te Ensina, Doutrinas de Revavere, não lembro qual o nome que coloquei a playlist, mas procure aí, são poucas playlists, lá eu falei sobre a mezuzá, tá bom? Então aí você vai ler, e acontecerá que se obedeceres diretamente meus preceitos, que eu vos ordeno esse dia, amarás Adonai, vosso Deus, e servi-lo de todo o teu coração, com toda a tua alma, então eu darei chuva para vossas terras em seu tempo, e a chuva precoce, e a chuva tardia, e colherás o teu grão,
e teu moço e teu azeite, darei erva ao teu gado, e comerás e te associarás, e guardarás para vós, em vosso coração não sejais seduzidos, e derivais servir outros deuses. E eu prostarei, e não prostarei diante deles. Pois então se inflamará contra vós a ira de Adonai, e ele fechará os céus, não haverá mais chuva, e a terra não dará mais seu produto. Então aparecereis rapidamente da boa terra que Adonai vos deu. Portanto, colocais as minhas palavras sobre o vosso coração e sobre a vossa alma, e atarás como um sinal sobre a vossa mão, e falam fechadas sobre os teus olhos. Ensinarás a seus filhos, falará a respeito dela, e estando em tua casa, andando pelos teus caminhos, e aos deitares, ao levantares, e escreverá nos umbrais da tua casa e nos teus portões, a fim que se multipliquem vossos dias e de vossos filhos na terra. Jurou Adonai a vossos antepassados a lhe dar enquanto o céu estiver sobre a terra. Lembrando que eu estou lendo bem rápido, aí erra muitas palavras, que é para o vídeo não ficar muito longo, o vídeo vai ficar enorme, mas não tem como esse vídeo ser curto. Então, as próximas páginas, que vai ser a leitura da Torá, se você for fazer a leitura da Torá, se você estiver fazendo suas rezas para ir para o trabalho, você pode parar na página 42, tá bom? Então, você vai começar na página 24, vai até a 42, e algumas coisas que, como eu disse, você não usa, você vai poder pular. Esse vídeo não está sendo gravado no Shabbat, está sendo gravado na sexta-feira, na quinta-feira, mas vai ao ar no Shabbat. Então eu desejo você um Shabbat Shalom maravilhoso, que nesse Shabbat você venha buscar o Eterno como você nunca buscou, e que cada Shabbat você venha buscar mais e mais o Eterno para que ele seja sobre a sua vida. Adorar somente o Eterno de todo o teu coração, e como a gente viu aqui no Shamá, você não terá outros Elohim diante dele. Se você não tiver outros Elohim diante dele e guardar os seus preceitos, os seus mitivotos no seu coração, ele dará a chuva tardia e a chuva precoce, e o seu gado não faltará o que comer, e você terá saúde, prosperidade, você terá tudo o que você precisa. Mas se você se inclinar diante de outros Elohims, seja qual for esse Elohim que você está adorando, que não seja o Criador, você não vai ter a chuva no tempo certo. Você não vai ter o que dar para o seu gado, você não vai ter prosperidade financeira, você não vai ter prosperidade no seu mundo acadêmico nem nada. E se você estiver tendo, não vou eu dizer nada, mas não creio que seja Elohim que está te dando. Porque ele disse muito claro, guardai as tuas palavras, os teus mitivotos no seu coração, e não inclinarás diante de outro Elohim. E esse Elohim, que seja Yeshua, que seja anjo, Moisés, qualquer um, não adore a ninguém. Tem muitas pessoas ensinando para adorar o filho, para adorar esse, adorar aquele. Eu não sou que desmerecendo Yeshua, eu não sirvo nem para limpar o sapato que ele pisa. Né? Eu sou uma poeira insignificante perto dele. Mas adorar somente o pai dele, como ele mesmo ensinou. Para lá, inimigo. Adorar somente Aidrevavirei. Ele citou Deuteronômio 6,4, que é o Shema Israel. Então eu estou cumprindo as palavras que o meu mestre mandou. Adorar somente o Criador, somente Deus, tá bom? Então o vídeo vai ficar por aqui, um Shabbat Shalom maravilhoso a todos, que o Ruach Kadosh seja sobre a sua vida, que você venha crescer nos caminhos de Hashem, bendito seja ele. Quem quiser o PDF, me chama lá. Quem quiser adquirir esse aqui, com hebraico, português, festas, material maravilhoso, vai lacrado para você, tá zerinho. Então, quem tiver interesse, 130 com frete grátis para todo o Brasil. Eu estou falando aqui porque eu não estou no Shabbat, tá bom? Quem quiser comprar, me chama no domingo. Shabbat não é dia de negócios. Então, fique na Shalom, que o Ruach Kadosh esteja sobre todos. Um forte abraço e até a próxima, se assim o Eterno permitir. Shalom, Shalom.